Olá, eu sou Lucas Silvetti e hoje vamos fazer uma receita muito sabrosa. Vamos fazer cupcakes red velvet. Para começar, então, vamos fazer buttermilk. Para fazer buttermilk, vamos levar uma taça de leite de vaca para o microondas ou pode ser para o fogo mesmo, solamente para que se quede um pouquinho caliente, sim? ¿sí? E depois disso, vamos agregar a esta taça de la leche, uma cucharada de jugo de limão. Então, vamos a mezclar bem e assim vamos a ter o buttermilk. Vamos a reservar e vamos começar a fazer nossa massa. Para fazer nossa massa de cupcakes, vamos a poner en el bol de la batidora 120 gramas de manteca ou mantequilla sin sal. Depois vamos agregar 2 tazas de açúcar refinada e também uma cucharadita de baunilha, sim? ¿sí? E vamos extrato de baunilha e vamos a batir até obter uma crema. Depois disso vamos agregar 3 ovos, um a um. Vamos agregar um ovo, vamos a batir, vamos agregar o segundo e o terceiro ovo e vamos a batir bem. Depois disso vamos a sacar da batidora e vamos agregar o buttermilk, sim? ¿sí? Também vamos agregar meia taça de cacau, de cocoa, sim, ¿sí? Solamente de cacau sem açúcar, sim. ¿sí? Também vamos agregar 3 tazas de harina de trigo, uma cucharada de polvo para hornear e também algumas gotitas de colorante rojo. Sim, ¿sí? Este colorante rojo, você vai poner a quantidade que quieras. Então, eu puse um pouquinho agora. E vamos a mezclar bem todos os ingredientes e, se necessário, você pode agregar um pouquinho mais de color. Depois disso, vamos a utilizar aqui um molde para fazer cupcakes. Vamos a sacar os moldes de papel, vamos a poner adentro. E acá, com a ajuda de uma cuchara para helá-lo, vamos a poner a massa dentro de los moldecitos de cupcakes. Fíjate, para que eles não saiam del molde, temos que deixar com um dedo a menos de massa. Sim, esta é a quantidade de massa que vamos a poner em molde. Depois vamos a levar ao horno precalentado 180 graus por mais ou menos de 20 hasta 30 minutos e assim vamos a ter nossa massa de cupcakes. Esta massa tem rendimento de 24 cupcakes, sim, e você pode rellenar também. Então, em momento antes de hornear, você pode poner trocitos de chocolate, chocolate blanco, chocolate negro, sim, pode poner ciruelas também, pode poner lo que quieras de frutos secos sem problema nenhum, sim. E depois, acá nossa massa está lista, você também pode rellenar e pode fazer coberturas. Eu ensino, há vídeos que eu ensino como decorar os cupcakes. Se você quiser aprender, acá há um vídeo de um leoncito que é onde eu ensino a fazer a decoração completa. Então, solamente é clicar em enlace acá arriba, o card, na verdade, acá arriba, sim? ¿sí? E acá abaixo, na descrição, há um enlace com regalito para você, que são 21 receitas de massas, rellenos e coberturas para cupcakes. Se você deseja fazer cupcakes para venda, para venta aí ou se não para sua família, pode descargar agora mesmo o recetário gratuitamente, sim? ¿sí? E se você não é inscrito em meu canal, inscreva-se agora mesmo, clique na campanita para receber a notificação. Toda semana teremos vídeos novos para você.